E a defensora do fique em casa, a cantora Anitta, parece que não ficou em casa. Tá errado isso aí! Que parte que tá errado, pé de pano? Primeiro, que ela não é cantora, e segundo, que ela não ficou em casa. <laughs> tá certo, pé de pano, você é muito inteligente. Podemos ver aqui nesta reportagem do Metrópolis que a Anitta escapou do Brasil e foi comemorar o aniversário embalada nos Estados Unidos. E também diz mais. A fanqueira está celebrando 28 anos sem máscara e com aglomeração. Ela esteve acompanhada de amigos. Fique em casa, você, enquanto eu saio pra passear com meus amigos. <laughs> é bem isso que ela está fazendo, pé de pano. A reportagem está disponível em vários outros locais, como por exemplo aqui no site do Gazeta Brasil, né? Que mostra ela aí festando, claro, não em casa. E também está disponível aqui no site à tarde do UOL. Também não é novidade nenhuma que a Anitta, ela não ficou em casa. Podemos resgatar esta reportagem lá do dia 10 de 8 de 2020, onde dizia Internautas criticam o show de Anitta na Itália durante a pandemia. Na ocasião, muitas pessoas mandaram seu recado para a Anitta, como por exemplo a Bárbara do Te Atualizei, que disse Aqui tá todo mundo vendo você passar pano para Anitta. Fazendo show com aglomeração na Itália e mandando o povo ficar preso em casa aqui no Brasil. É sério, tá todo mundo vendo. Outras pessoas, como Eduardo Bolsonaro, também mandou o seu recado na ocasião e falou: Nesta pandemia, teve blogueira atacada ao fazer festa em casa, perdendo patrocínio e saindo das redes. Mas nada disseram sobre a cantora que fez show e causou aglomeração. Ambas são de esquerda. A esquerda mente que dá exemplo, mas não consegue. Sua hipocrisia sempre vence. Então, pessoal, agora, para quem fazia show, né, o que, que é fazer uma festinha de aniversário? Fique em casa você, enquanto as pessoas fazem show, comemoram aniversários e vão passear em praias. Pelo menos, isso é o que diz a esquerda. Mas eu gostaria que você comentasse sobre tudo isso aí. deixa sua opinião aí embaixo, quero saber, hein. E não deixe de se inscrever aqui no canal. Aqui estão fechados com o Bolsonaro até 2026, né, pé de pano. Hashtag fechados com o Bolsonaro. É isso aí. Muito obrigado!